É isso aí, eu sou o Luciano, estamos aqui na Voar Paraquedismo nesse domingão com o nosso amigo Walter. Fala, grande galera. Walter! Chega aí. E aí? Vamos aí. Conta pra galera de casa o que você veio fazer aqui em Boituva. Aqui em Boituva vai pular de paraquedas aí. Aê, moleque! Ali na monstra. É isso aí, veio no lugar certo. É isso aí, seja bem-vindo, um bom salto. Vamos. Aqui, ó. Valeu, valeu mesmo. Galera, vem na Voar e saltar com a gente. Com certeza, valeu. Valeu.